A música do México encontra suas raízes na música folclórica, como
mariachi, sendo que os ritmos como arrancheiro e bolero são dois ritmos muito presentes na maioria das músicas mexicanas. O ritmo mariachi é muito conhecido no sudoeste dos Estados Unidos e no México, mas também muito conhecido aqui em vários outros países. Por quê? Porque nós assistimos vários seriados, novelas e filmes mexicanos, onde sempre terá aquele mocinho aquele mocinho que é apaixonado pela mocinha e leva sempre um grupinho de 5 ou mais pessoas, para homens, na sua maioria, para cantar, tocar e dançar na janela da moça. Já o ritmo rancheira teve como origem em ranchos e fazendas. Esse ritmo aborda o tema do amor da pessoa para com o México. E já o bolero, também conhecido como a música romântica mexicana, fala do amor da pessoa para com sua dama. Outro ritmo da música popular mexicana que se destaca é o guapango, originário de Veracruz, que utiliza instrumentos de corda e costuma ser executado por 3 músicos do México. Manda a música para mim. Para amor, no tempo todo, desenrisar essa licença de mim. Para amor, que és meu tesouro, tenho minha vida toda inteira. Não é assim que sucesso, tudo vai ligar com o coração. Não sabe nada, mas pode ser.